E aí, tudo tranquilo, Vinícius Cardoso, da Atualizo, para mais um Drops Pergunta e Resposta. Vinícius, tem como fazer um Pix na minha conta poupança do Itaú? Eu tenho uma conta poupança do Itaú e eu quero fazer um Pix. Eu tenho como fazer? A resposta é sim, claro. O Pix, ele tem como a gente fazer pela conta poupança, conta corrente. A única conta que a gente não consegue fazer Pix é a conta salário, aquela conta que tu abre vinculado à empresa que tu trabalha. Mas qualquer outra conta a gente consegue fazer Pix, sim. Então, poupança, tu consegue fazer normalmente, cadastrar a chave, fazer transferências iguais a uma conta corrente, tá bom? Eu espero que vocês tenham entendido, tenham gostado desse drop. Se sim, deixe teu like, inscreva no nosso canal, isso é muito importante para nós. Até o próximo vídeo, valeu!